Então vamos lá, você em sala de aula, minha boa tarde, você que está me vendo aí pelo YouTube, no IAP Curso, IAP Curso Online, bom dia, boa tarde, boa noite, vamos embora agora tratar de 15 questões de temas variados de direito constitucional, passando por princípios fundamentais, organização do Estado e organização dos poderes, além de uma questão sobre segurança pública. A qualquer momento você está em sala pode me interromper e perguntar, fique muito à vontade, sem receio, sem medo. Você que está me vendo aí no, no YouTube, se tiver alguma dúvida, alguma dificuldade, também pode nos procurar nas redes sociais, né? Instagram, underline, e vamos embora estudar esse direito constitucional tão importante para quem faz concurso público, praticamente cobrado em todos os cargos, em especial agora nessa perspectiva de 2020 de área policial e de A Assembleia Legislativa também, que deve ser objeto de abordagem nessa nessa nesse concurso que está na iminência de edital publicado. Então vamos que vamos. Primeira questão, em relação à República Federativa do Brasil, considere, vamos lá, analisar cada um dos itens e marcar o que é que tem de correto para depois ajustar com as alternativas. É formada pela união indissolúvel dos estados e municípios e do Distrito Federal. De fato, na hora que a gente compila, na hora que a gente junta o artigo 1º Combina com o artigo 18 da Constituição Federal, a gente chega a essa conclusão. O nome do Brasil é República Federativa do Brasil. Essa República Federativa do Brasil se estabelece num Estado democrático de direito. A República Federativa do Brasil é um Estado é, democrático de direito. Essa República Federativa do Brasil é formada por uma união em. De solúvel de estados, municípios e também o Distrito Federal. União indissolúvel, inseparável. E aí a gente ainda pode, na junção desses dois preceitos, afirmar que enquanto entes federativos, entes. Federativos autônomos, nós teremos a União, nós teremos os Estados, nós teremos o Distrito Federal e nós teremos os municípios. Então, juntando esses dois preceitos, artigo 1. Na verdade, sobretudo, o capo tem a cabeça desse artigo primeiro. C/C C é combinado com, combinado com o artigo 18 da Constituição, a gente chega a essa conclusão. A República Federativa do Brasil se estabelece num Estado Democrático de Direito, formado pela União entre Estados, Municípios e o Distrito Federal. Essa união é indissolúvel e, enquanto entes federativos, nós temos quatro figuras. A União, capitaneada pelo governo federal, os 26 estados. O Distrito Federal e os 5.500 e tantos municípios que o Brasil tem. Organização básica, político-administrativa, a gente extrai desses dois preceitos e, a partir daí, a gente já pode marcar. O item 1 é formada a República Federativa do, do Brasil pela união indissolúvel dos estados e municípios e do Distrito Federal. O item 1 está certo, o item 1 é verdadeiro. Item 2 constitui-se em Estado democrático de direito e tem como fundamentos, dentre outros, a soberania, a cidadania, a dignidade da pessoa humana. Um dos pontos mais importantes e mais cobrados da parte inicial da Constituição é exatamente a mistura que as organizadoras fazem entre três preceitos, entre três pontos. No artigo 1, nós vamos encontrar do inciso 1 até o inciso 5 os chamados fundamentos da República Federativa do Brasil. Artigo 1º, do inciso 1 ao inciso 5, os fundamentos da República Federativa do Brasil. Depois a gente encontra no artigo 3º, do inciso 1 ao inciso 4, os chamados Objetivos fundamentais da República Federativa do Brasil. Objetivos fundamentais da República Federativa do Brasil, artigo 3º, incisos 1, 2, 3 e 4, e no artigo 4º nós vamos encontrar do inciso 1 ao inciso 10, artigo 4º. Do inciso 1 ao inciso 10, os princípios que regem as relações internacionais de que o Brasil faz parte. Princípios internacionais. Na relação com os demais países, o Brasil tem que atentar para determinadas diretrizes, que são 10 mencionadas aqui. Um alerta que eu faço. Esse, esse tipo de questão que envolve fundamentos, objetivos e princípios fundamentais entra no rol das questões fáceis. É natural que você tenha uma escala nas provas para definir quais são, qual a quantidade de questões fáceis, qual a quantidade de questões medianas e qual a quantidade de questões difíceis. Então, aqui entra no rol das questões fáceis, porque não existe qualquer tipo de interpretação, é meramente memorização. Então, cuidado, na hora do estudo para identificar os fundamentos como fundamentos, soberania cidadania, dignidade da pessoa humana, valores sociais o trabalho da livre iniciativa e pluralismo político. Os objetivos fundamentais como objetivos fundamentais, verbos nucleares que indicam providências, que indicam ações que o Brasil constantemente deve buscar, construir uma sociedade livre, justa e solidária, garantir o desenvolvimento nacional, erradicar a pobreza e a marginalização e reduzir as desigualdades sociais e regionais, promover o bem de todos sem preconceito de origem, raça, sexo, cor, idade e qualquer outra forma de Discriminação. E, por fim, os dez princípios que regem as relações internacionais de que o Brasil faz parte. Então, na relação com a comunidade internacional, o Brasil deve atentar para dez vetores que são a independência nacional, a igualdade entre os Estados, a autodeterminação dos povos, a não intervenção, a defesa da paz, a solução pacífica dos conflitos, o repúdio ao terrorismo e ao racismo, a prevalência dos direitos humanos, a cooperação entre os povos para o progresso da humanidade e a concessão de asilo político. Eu sei decorado por repetição. Eu sei decorado por repetição. Se você quiser decorar, repita isso. Você vai decorar. Se eu passar algum tempo sem voltar a tocar nesse assunto, provavelmente eu vou esquecer. Então, eu sei decorado por. Repetição, redução da curva do esquecimento, promovam isso, façam isso, que no dia da tua prova você vai marcar sem medo, com confiança total, a alternativa correta. Só para encerrar esse, essa viagem nesses três pontos, no parágrafo único do artigo 4o, ainda há uma norma programática, uma espécie de programa que o Brasil deve constantemente buscar, em que o texto diz: o Brasil buscará a integração econômica. Política, social e cultural, econômica, política, social e cultural da América Latina, com o objetivo de formar uma comunidade latino-americana de nações. Então, políticas internacionais que o Brasil vai fazer, vai implementar, para estabelecer um bloco econômico, político, social, cultural, para fortalecer a América Latina. É... Até para poder enfrentar melhor ó, os gigantes asiáticos, até para enfrentar melhor a comunidade europeia, enfrentar no sentido positivo da palavra, enfrentar melhor os Estados Unidos. Então, é para isso que se tem esse preceito na Constituição, no parágrafo único do artigo 4. Tá? Visto isso, relendo o inciso 2, constitui-se em Estado Democrático e Direito a República Federativa do Brasil, que é o enunciado da questão, e tem como fundamentos, dentre outros, no cadê, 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 A soberania, a cidadania e a dignidade da pessoa humana. Item 2 também está Correto. Item 3, todo o poder emana do povo, que o exerce por meio de representantes eleitos ou diretamente nos termos da Constituição Federal. Isso é o texto quase y-líteres do artigo 1 parágrafo único, praticamente copiado e colado do artigo 1 parágrafo único. E ele nos diz duas coisas. Ele nos diz que primeiro o poder Vem do povo, o que significa dizer que no Brasil a titularidade do poder é do povo. A titularidade do poder é do povo não é da população, não é da nação, não é do Congresso, é do povo. Todo poder é mana, vem, tem origem no povo. Ok, mas como é que o povo exerce esse poder? O exercício do poder pelo povo se faz de duas maneiras: por meio de representantes eleitos, nós elegemos representantes para o poder legislativo. Elegemos vereadores, elegemos deputados estaduais, elegemos deputados distritais, elegemos de... deputados distritais, deixando claro, é o Distrito Federal. O que nós elegemos aqui como deputado estadual lá é chamado de deputado distrital. Elegemos deputados federais, elegemos senadores, todos esses cargos do Poder Legislativo, no Poder Executivo, elegemos prefeito, governador. Presidente da República, com os seus respectivos vices, evidentemente. São nossos representantes, damos a eles uma procuração. Sinônimo de procuração, mandato, conteritatu. Mandato significa procuração. Só que além dessa forma de participação, que cá para nós é indireta, é uma espécie de democracia indireta. Mas como democracia indireta? Se eu vou lá diretamente na urna e escolho. A gente escolhe diretamente o representante, mas é ele que decide por nós. Não somos nós que decidimos as políticas públicas a serem implementadas. São eles que decidem por nós. Daí a faceta de democracia indireta, representativa. Mas existem meios de participação direta diretamente como é que a gente participa de maneira direta plebiscito referendo iniciativa popular, três exemplos previstos inclusive no artigo 14 da Constituição federal o artigo 14 da Constituição federal menciona esses três institutos plebiscito, referendo e iniciativa popular. Evidentemente que o Happy Hour é, é, tem uma pegada diferente, é algo bem mais rápido. A gente fala de um número muito maior de assuntos a partir de uma única questão. E como fica gravado, o que não deu para você anotar agora, você pega depois o link e faz as anotações devidas. Então, plebiscito, consulta popular, prévia. Referendo, consulta popular, posterior. Em comum, plebiscito e referendo. Em comum, ambos são convocados pelo Poder Legislativo. Tanto o plebiscito como referendo são convocados pelo Poder Legislativo. Então, plebiscito, consulta popular prévia, referendo, consulta popular posterior, ambos convocados pelo Poder Legislativo. E iniciativa popular, o que é, em que consiste uma iniciativa popular? Quando o povo, os eleitores, têm a prerrogativa constitucional de apresentar um projeto de lei ao Poder Legislativo. Então quando nós através de um abaixo assinado, temos a chance de apresentar à Câmara Municipal de Vereadores ou à Assembleia Legislativa ou ao Congresso Nacional, mais especificamente de início à Câmara dos Deputados, um projeto de lei nós eleitores nós estamos fazendo valer a iniciativa popular. A apresentação de projeto de lei pelos eleitores, é nisso que consiste a iniciativa popular como um dos meios de participação direta. Então relendo o item 3, Base no artigo 1, parágrafo único. Base no artigo 1, parágrafo único. Item três, todo o poder emana do povo que o exerce por meio de representantes eleitos ou diretamente nos termos da Constituição Federal. Ele está correto. Um, dois e três estão certos. E o item 4, é, voltando para o enunciado, em relação à República Federativa do Brasil, item 4, é um Estado soberano? É sim, um Estado soberano, democrático, democrático e organizado em estados e municípios. Aqui já sou um pouquinho mal, porque tem ainda referência ao Distrito Federal, não estabelecido aqui, que devem respeitar a dignidade da pessoa humana e a cidadania, até aqui ok, como objetivos fundamentais, aí já vai para o lixo. Já vai para o lixo, porque dignidade da pessoa humana e cidadania não são objetivos fundamentais. Dignidade da pessoa humana e cidadania não estão no artigo 3, estão no artigo 1, como fundamentos, alicerce da República Federativa do Brasil. Itens 1, 2 e 3 corretos. A alternativa correta é a letra A. Então, primeira questão: está correta a letra A. Segunda questão. Acerca dos princípios fundamentais encartados na Constituição da República Federativa do Brasil de 1988, assinale a alternativa correta. É duas coisas. Se eu não estiver enganado, essa questão foi da Guarda Municipal do Parnamirim. Essa questão de número dois. Segundo, quando se fala em princípios fundamentais, quando se fala em princípios fundamentais, nós estamos falando do bloco que vai do artigo 1 até o artigo 4 Princípios fundamentais é um gênero que contempla tudo o que estiver entre o artigo 1 e o artigo 4 Com isso eu estou afirmando para vocês que são princípios fundamentais a República, a Federação, o Estado Democrático de Direito, a característica de indissolubilidade, os fundamentos, os objetivos fundamentais, os princípios internacionais, a titularidade do poder pelo povo, a separação dos poderes, que a gente não debateu ainda, mas está no artigo 2 da Constituição. Então vamos combinar. Tudo que estiver entre o artigo 1 e o artigo 4 é princípio fundamental. Não, não misture por completo fundamentos com princípios fundamentais. Fundamentos são espécie do gênero princípios fundamentais. Podemos afirmar sem medo que todos os fundamentos são princípios fundamentais, mas nem todo princípio fundamental é fundamento. Tá? Então, cuidado com isso. Voltando aqui à leitura do, do, da questão 2, acerca dos princípios fundamentais encartados na Constituição da República Federativa do Brasil de 1988, assinale a alternativa correta. Letra A. A República Federativa do Brasil rege-se nas suas relações internacionais pelo princípio da não concessão de asilo político. Os princípios fundamentais estão no artigo 4. São dez princípios internacionais. Desses 10, dez, dez, três têm a ver com questões humanitárias: prevalência dos direitos humanos, cooperação entre os povos para o progresso da humanidade, e se alguém tiver. Sendo perseguido lá no outro país, lá no país dele, e vier para o Brasil, o Brasil tem como um dos seus princípios a concessão de asilo político. O erro da letra A está no não. É concessão, ao contrário do que disse aí, não concessão de asilo político. Como a gente quer é a correta, elimina a letra A. Letra B: a dignidade da pessoa humana e o dualismo político são fundamentos da República Federativa do Brasil pluralismo político, pluralismo político, dualismo político seria apenas ter um sustentar com duas ideologias, não pode ter uma terceira. Ao contrário no Brasil ideologias plurais, pode pensar o que quiser, em que termos você queira pensar, só tome cuidado na hora de manifestar o pensamento. Mas ter a ideologia, ter aquele pensamento você pode. Pluralismo político e não dualismo político elimina a letra B. Letra C, são poderes da união independentes e harmônicos entre si, o Legislativo, o Executivo, o Judiciário e o Tribunal de Contas. Pessoal, quem passa em concurso não é nem quem sabe mais o assunto. Quem passa em concurso é quem mais acerta a questão. Aí você vai dizer, mas é óbvio. É, é óbvio. Mas não necessariamente quem sabe mais acerta mais questões. Até porque muitas das vezes o acaba saber demais, já era problema, porque o cara se sente muito alto, confiante e às vezes termina por não ver algumas armadilhas. A gente tem que ter esse cuidado. E a repetição da leitura dos textos constitucionais, dos textos normativos, estou falando de constitucional porque a gente está estudando direito constitucional, nos possibilita, mesmo quando você não sabe por completo do assunto, nos possibilita identificar alguma coisa errada. Durante a leitura que você faz. Por exemplo, nessa, nessa questão B, a dignidade da pessoa humana e o dualismo político. Dualismo político. Não me lembro de ter lido dualismo em nenhum lugar. É como se desse uma dor no ouvido. E essa dor do ouvido é um alerta para você. Tem alguma coisa mal assombrada aqui. Do mesmo modo, são poderes da União Independentes e harmônicos entre si, o Legislativo, o Executivo, o Judiciário e o Tribunal de Contas. É óbvio que todo mundo já ouviu falar no Tribunal de Contas, mas não nessa correlação direta dentro da estrutura da tripartição, da separação dos poderes. No Brasil, nós temos uma estrutura tripartite de poderes: poder legislativo, poder executivo e poder judiciário, o Tribunal de Contas, inclusive, ele faz parte da estrutura do poder legislativo. Ele não é um poder autônomo, mesmo tendo o um nome de tribunal, ele não é órgão do poder judiciário. O Tribunal de Contas, ele é atrelado ao poder legislativo. Então tá errada a letra C quando menciona Tribunal de Contas. Lembrando sempre que essa separação de poderes, apesar de ser extremamente importante, muito importante, ela não é completa, tá? Ela não é absoluta e não é absoluta por dois motivos principais. Por que, que a separação dos poderes não é completa, não é absoluta? Duas razões principais. Porque se ela fosse completa, só quem poderia legislar era o poder legislativo, só quem poderia administrar era o poder executivo, só quem poderia julgar seria o poder judiciário. E a gente vê constantemente um poder exercendo funções do outro. Chamadas funções atípicas, funções impróprias. impróprias. Meu time, América de Natal, levou um gol agora, essa semana, de um goleiro. Um goleiro de um time adversário fez um gol no meu time. Goleiro, goleiro... É... Quando eu voltar a falar em série A, a gente volta ao assunto. Gente... Então, o goleiro... É, fez um gol quando não é função da natureza dele fazer gol. Aquilo ali é uma função atípica. Empresava ser no meu time? Não. Mas foi no meu time que ele fez um gol. Então só para dar um exemplo grosseiro, grosseiro, um paralelo grosseiro, é quando um puder exerce função do outro, essa função é atípica. Mas é possível quando prevista na... Constituição. Tá? Então é um exemplo de. é uma demonstração de que a separação não é absoluta. E a outra forma é de um equilíbrio que há, do sistema de freios e contrapesos, um poder fiscalizando o outro para que um não fique muito mais forte do que o outro. E isso relativiza a, a separação. Sobrou a letra D, velho. Tem que ser ela, não tem para onde. A República Federativa do Brasil buscará a integração cultural dos povos da América Latina, visando a formação de uma comunidade latino-americana de nações. Aí o cara está lá, fazendo a prova dele, elimina sem medo letras A, B e C, aí se depara com essa questão e diz: Eu já li isso, mas lá está escrito que o Brasil buscará a integração econômica, política, social e cultural da América Latina. E aqui ele só falou. Cadê? Só falou cultural. Então, por isso estaria errado? Não hum, está errado, pessoal. Se você tem uma dúvida, se uma questão dessa está certa, tira o ponto final e coloco uma interrogação. Se tua sua resposta for sim, está correta. Se sua resposta for não, está errada. O Brasil vai buscar integração cultural? Vai. Agora, não é só cultural, não. É cultural, econômica, política, social. Mas vai buscar cultural? Vai. Então, está correta a alternativa. Ele é, não falou somente, então está correta a letra D. É a alternativa a ser marcada na questão de número. 2. Simbora. Questão de número 3. O eventual desmembramento de um Estado da Federação Brasileira, do qual resulte a redução de seu território atual e a criação de um novo Estado. Aí ele vai jogar aí para a gente as alternativas do tema. Eu vou apagar, mas vou reler antes de apagar. A República Federativa do Brasil é formada por uma união indissolúvel dos estados, dos municípios e do Distrito Federal. União indissolúvel, doutoras e doutores. União indissolúvel é uma característica da federação, tá? É uma característica federativa. Se cair na tua prova que a união indissolúvel é uma característica republicana, que a união indissolúvel é uma característica presidencial, que a união indissolúvel é uma característica da democracia, não. É uma característica da federação. Então, nós somos formados por uma junção mais ou menos isso. Aqui é o mapa do Brasil: 26 estados, o Distrito Federal, uma porrada de municípios. Isso aqui, essa unidade nacional, ela tem que ser mantida. Não é possível o Brasil ser dividido para a criação de novos países. Não é possível parte do Brasil dele se desmembrar para se anexar a outros países. Não pode. A união é indissolúvel. É vedada. É proibida a secessão. É proibida. A secessão, é vedada a secessão, não é possível o desmembramento de parte do Brasil para a criação de novos países. Isso é um fato, isso é uma característica da Federação. Porém, é perfeitamente possível a subdivisão interna. É perfeitamente possível a subdivisão interna, e por subdivisão interna, compreenda, vamos chamar no geral aqui de criação. De estados, bem como criação de territórios federais e criação de municípios. Então, é perfeitamente possível a criação de estados e de territórios federais, bem como a criação de municípios. Artigo 18, parágrafos 3 e 4. Artigo 18, parágrafos 3 e 4. O que é que nós precisamos saber? Quais os requisitos constitucionais para surgir um novo Estado na Federação, para surgir um novo município na Federação. Vamos lá? Começando pela criação de Estados e Territórios Federais. Em 2011, foi dada a possibilidade do Pará, isso é um fato, do Pará ser desmembrado para surgimento de dois novos Estados, Tapajós e Carajás, mantido o Pará praticamente com a metade do tamanho que ele teria. Então, houve essa possibilidade. Para que isso se efetivasse, o que, é que seria necessário? Plebiscito. Plebiscito com as populações diretamente interessadas. Ei, cria o Estado e depois pergunta. Não, não, não. Pergunta antes. Por isso que é por meio de um plebiscito e não por meio de um referendo. Você pergunta antes. Plebiscito. Se o plebiscito disser não, nem faço a outra observação. Em dizendo sim, aí a criação propriamente, a formalização solene da criação desse novo Estado ou desse novo território federal, se faz por meio de lei complementar. Lei complementar federal. Então, o Congresso Nacional elaboraria uma lei complementar criando o novo Estado criando o novo território federal. Então, a criação de Estados é por meio de lei complementar. Eu vou separar alguns du algumas duplas e alguns trios aqui, tá? Antes de anotar na agenda. Então, por gentileza, vamos lá, sem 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 atrapalhar. Pois bem, então nós temos essa essa sequência aqui, plebiscito e lei complementar federal. A lei complementar federal, quando for elaborada pelo Congresso Nacional, nesse momento de elaboração pós-plebiscito, o Congresso vai ouvir as assembleias legislativas envolvidas e aí tomem cuidado porque isso que eu acabei de dizer não está escrito aqui não está escrito no parágrafo terceiro essa história de que vai ser ouvido vão ser ouvidas as assembleias legislativas envolvidas imagina aí Rio Grande do Norte e Paraíba vão se juntar é possível é o plebiscito aqui plebiscito lá um passa a bola para o Congresso Nacional o Congresso escuta a assembleia legislativa Potiguar, escuta a assembleia legislativa Paraibana, e decide se vai ou não criar esse novo Estado através de uma lei complementar. Está escrito nas competências do Congresso. Então, cuidado que nem sempre cobram isso, mas se cobrar, a gente vai acertar. ok Então, lei complementar federal, no debate, o Congresso vai ouvir as assembleias legislativas envolvidas. Se for, todavia, para criar município, com as regras que estão vigentes na Constituição Federal desde 1996, nós temos que saber de quatro coisas. Quatro coisinhas, a gente precisa saber aqui. Primeiro, para a criação de município, há necessidade de uma lei complementar federal para definir o período em que é permitida a criação de municípios. Não tem essa lei complementar. Então, precisa de uma lei complementar federal para definir qual é o período em que é permitida a criação de municípios. Não tem. Até foi aprovada uma lei complementar pelo Congresso Nacional e foi vetada à época pelo ex-presidente Dilma Rousseff não tem hoje lei complementar dizendo qual é o período de criação. Então, em tese, na prática, não pode ser criado município hoje no Brasil. Mas para prova vai cair. E vão te perguntar quais são os requisitos para criar município. Primeiro, a cronologia, lei complementar federal dizendo o período. Depois, elaboração e divulgação dos estudos de viabilidade municipal. Estudos técnicos para dizer se o município é viável. Estudos técnicos para dizer se o município é viável. Estudos de viabilidade municipal. Depois que esses estudos de viabilidade municipal forem elaborados e divulgados, aí vamos lá para o plebiscito. Vamos lá para o plebiscito. O plebiscito, consulta popular feita com as populações diretamente envolvidas, então, se for, por exemplo, para juntar Natal, Parnamirim e Macaíba, plebiscito em Natal, plebiscito em Macaíba, plebiscito em Parnamirim, com as populações diretamente envolvidas, se o plebiscito disser não, acabou a conversa, se o plebiscito disser sim, a criação é por lei estadual. Lei estadual cria o município, aí vocês vão me ajudar, vocês de sala e vocês de casa, essa lei estadual é uma lei complementar? Não, de jeito algum, para ser lei complementar tem que estar escrito lei complementar, como falou, apenas lei, é uma lei ordinária, uma lei ordinária a ser elaborada pela Assembleia Legislativa criando esse novo município. Agora vejam a cronologia reversa, essa lei só vai ser, só vai ser feita depois depois que o plebiscito for feito, o plebiscito só vai ser feito depois da divulgação dos estudos de viabilidade municipal e isso só pode ser feito dentro de um período determinado por meio de lei complementar federal. Não tem a lei complementar federal, já impede o resto de ser feito. Isso aqui é uma norma de eficácia limitada, uma norma condicional de eficácia limitada. Precisa da lei complementar, precisa da lei complementar. Não tendo a lei complementar, não pode isso ser efetivado. Anotem aí enquanto eu vou tomar água. Uhum. Vá lá, pode ir lá. Se fosse um, um happy hour com o professor Tiago não tinha problema. Tinha como tirar a foto sem ele ter que sair da, da frente. Mas, se bem que se fosse o professor Diago, ele não ia conseguir escrever aqui em cima. Né? Ia ter esse, esse, esse problema. Então vamos embora. Questão de número 3, o eventual desmembramento de um Estado da Federação Brasileira, do qual resulte a redução de seu território atual e a criação de um novo Estado, letra A. Está sujeito à prévia realização de estudos de viabilidade. Aqui a gente está falando de criação de Estado. De estado. Está sujeito à prévia realização do estudo de viabilidade apresentados e publicados na forma da lei consoante expressa determinação constitucional. Às vezes a gente gera confusão porque leu algo semelhante. A gente leu isso, mas para a criação de municípios, não de Estado. Então, elimina a letra A. Letra B. É proibido pela Constituição da República, que estabelece que a República Federativa do Brasil é formada pela União Indissolúvel dos Estados, Municípios e do Distrito Federal. Aí a gente diz que uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. De fato, o Brasil é formado pela União Indissolúvel dos Estados, Municípios e do Distrito Federal. Mas é possível o desmembramento interno. Mantida a unidade nacional, é possível, conforme vimos já, a criação desse Estado elimina a letra B. Letra C. Pode ser efetuado por lei estadual. Não. O Estado é criado por lei complementar federal. Dentro do período determinado por lei complementar federal, dependendo de consulta prévia às populações dos municípios envolvidos. Aqui é para a criação de município. Elimina a letra C. Letra D. Depende de aprovação da população diretamente interessada, através de plebiscito, e do Congresso Nacional, por lei complementar. De a alternativa correta. E aí eu preciso fazer um alerta a vocês. Quem vota não é a população, né? Quem vota são os eleitores. Mas inegavelmente, no artigo 18, parágrafos 3 e 4 quando ele fala em votar no plebiscito, ele menciona populações. Então a gente não vai brigar com a Constituição nem com o texto da prova, porque de fato a Constituição diz que é. Populações, tá? Então, cuidado com isso, está correta a letra D nos termos do artigo 18, parágrafo 3. Artigo 18, parágrafo 3, responde a três derivado. E letra E deve ser regulado por lei complementar federal, uma vez que os estados integram a União. Os estados não integram a União, os estados são autônomos. Quem integra a União é território federal, tá? Quem integra a União é território federal. Quem integra a União é território federal. Federal. Aí sim, território federal de fato integra a União. Dúvidas? Vamos que vamos. Questão de número 4. No tocante aos municípios, considere. Item 1. Um. Em municípios de até 10 mil habitantes, o subsídio máximo dos vereadores corresponderá a 20% do subsídio dos deputados estaduais. Primeiro, município é ente federativo? É. Como tal, é detentor de autonomia? Sim. Dentre a estrutura de autonomia que os entes têm, dentre eles o município, nós temos a capacidade dele de criar suas próprias normas. Qual é a lei máxima dentro de um município? Respeitada a Constituição Estadual e a Constituição Federal, lei. Orgânica, elaborada pela Câmara Municipal de Vereadores, votada em dois turnos, com um interstício mínimo de dez dias, aprovada por dois terços dos membros, e a Câmara vai lá e promulga essa lei orgânica. Essa lei orgânica, que deve respeitar a Constituição Estadual e a Constituição Federal, ela vai dispor sobre um arruma de coisa. Dentre essa arruma de coisa que ela vai dispor, ela vai tratar também das questões que envolvem as remunerações. Ela vai dispor, dentre alguns outros pontos que ela dispõe, sobre limites de despesas. E aí tem uma arrumo de inciso, sobre a compulsão do, da Câmara Municipal de Vereadores, uma arruma de coisa a Lei Orgânica vai dispor. Aí agora sim, com essa ideia geral, vamos juntar a lei orgânica com o texto da Constituição. E vamos falar de remunerações. Qual é o teto? Vou chamar de teto dos tetos. Remuneratórios aqui no Brasil. Teto dos tetos. Remuneratórios aqui no Brasil. Quem é? O mini, os ministros do STF. Então, na administração pública direta, autarca fundacional de qualquer dos poderes de qualquer dos entes federativos, ninguém pode ganhar mais do que o um ministro do Supremo Tribunal Federal, hoje algo próximo a 40 mil reais. Então ninguém pode o teto dos tetos, é o valor pago aos ministros do Supremo Tribunal Federal. Vamos descer. Deputados federais. Podem ganhar quanto? Até o que ganha o ministro do STF. Até o que ganha o ministro do STF. Eu não estou dizendo que ganha isso, não, mas pode ganhar até o que ganha. Não pode ganhar? Mais. Mas até o que ganha o ministro do STF, o deputado federal pode ganhar. Beleza? Deputado estadual. Máximo de 70. E 5% dos deputados federais. Então, deputados estaduais vão ganhar, no máximo, 75% do que ganham os deputados federais. E os vereadores? Já sabemos, os deputados federais, já sabemos, os deputados estaduais. E os vereadores vão ganhar quanto? Aqui vai a primeira dica em relação aos vereadores. Nos vereadores, nós temos que fazer uma correlação, que eu vou fazer no outro lado do quadro, uma correlação entre população e o subsídio dos deputados estaduais. Então, existe uma correlação para a definição do valor máximo de subsídio dos vereadores: existe uma correlação entre a população do município e quanto ganha o deputado do seu estado. E como é que se dá essa correlação para a definição do valor máximo que os vereadores vão receber? Municípios, até 10 mil habitantes, vai ser, no máximo, 20% do que ganha um deputado estadual. Municípios com até 10 mil habitantes. O valor que o vereador vai receber é de, no máximo, 20% do que ganha o deputado estadual. Aí aqui vai um bizu. Aí você vai descer: 30, 40, 50, 60, e o último é 75. E aqui você vai trazer até 10 mil, 20%. Esse, esse que pode ganhar até 30. É em municípios com mais de 10, até 50. Mais de 10 até 50. Aqui vai ser mais de 50 até 100. Aqui vai ser mais de 100 até 300. Aqui vai ser mais de 300. Cadê? A, mais de 300. Até 500. Aqui vai ser mais de. 500. Pronto. Acabou-se. Resolvido o problema. Municípios com até 10 mil, no máximo, 20%. Município com mais de 10 mil até 50, 30%. Município com mais de 50 até 100, 40%. Município com mais de 100 até 350%. Municípios com mais de 300 até 500, 60%. Municípios com mais de 500, 75%. No máximo, viu, do que ganha um deputado estadual. Pronto. Essa é a associação que a gente faz para definir qual é o valor máximo remuneratório de um vereador. Enquanto vocês anotam, eu vou reler a, o item 1. Em municípios de até 10 mil habitantes, o subsídio máximo dos vereadores corresponderá a 20% do subsídio dos deputados estaduais. Está correto? Item 1 está correto. Terminei de anotar. Quem vai fazer guarda municipal de São Gonçalo? Cai isso. Eu estou sonhando com essa questão. Pronto? Vamos lá. Item 2. Em municípios de mais de 500 mil habitantes, o subsídio máximo dos vereadores corresponderá a 75% do subsídio dos deputados estaduais. Tá certo? Correto. Item 2. Verdadeiro. E aí vai uma sugestão, viu, gente? Quando você se deparar com uma questão desse, desse tipo aqui, e você tiver em dúvida na hora da leitura, separa a questão e faz o esquema um rascunho na prova. Aí depois você vai fazer o batimento para ver se dá certo e faz com muita confiança, com muita tranquilidade. Então, item 2 está correto. A história de que eu, que eu falei para vocês, que quem passa quem acerta mais questões, e não necessariamente quem sabe mais da matéria. É, é natural que a gente possa também sair eliminando já diante de algumas dificuldades. Já temos a certeza que itens 1 um e 2 estão corretos. Se 1 um e 2 estão corretos, a gente vai eliminar a letra A, a gente vai eliminar a letra B e a gente vai eliminar a letra E a gente vai ficar entre duas alternativas e aí tem aquele caba que vai dizer ah se eu ficar entre duas eu vou marcar errada eu certeza isso pelo amor de deus palavra tem poder para de comunicar esse negócio professor eu erro tanto essas essas quando fica em duas que eu fiz uma nova metodologia eu agora estou marcando uma no caderno e marca outra no gabarito e aí a que está certa é do caderno tal aí, um desgraça Vamos lá, item 3. O total da despesa com a remuneração dos vereadores não poderá ultrapassar o montante de 5% da receita do município. Está correto? Não tenho o que dizer, é uma regra objetiva. Está correto. O total de despesa com a remuneração dos vereadores não poderá ultrapassar o montante de 5% da receita do município, tá? Cuidado que eles podem colocar como alternativa errada da receita da Câmara Municipal de Vereadores. Não é da Receita Global do Município. Item 3 está correto. Já chegamos à alternativa correta, vai ser a letra D. Vamos só identificar o erro da, do item 4. O controle externo da Câmara Municipal será exercido com o auxílio da Assembleia Legislativa do Estado e do Ministério Público Estadual. É, você não vai encontrar nenhuma menção específica, a atuação da Assembleia ajudando a Câmara Municipal no controle externo. Na verdade, o que a gente vai encontrar no texto constitucional é há uma fiscalização como uma das atribuições principais do poder legislativo, fiscalizar, há uma fiscalização do poder legislativo frente ao poder executivo municipal. Quem é esse poder legislativo que fiscaliza o executivo municipal? É a Câmara Municipal de Vereadores. Como é um poder fiscalizando o outro, como esse controle vem de fora, ele é chamado de controle externo. Então, esse controle externo é feito pela Câmara Municipal de Vereadores com o auxílio do Tribunal de Contas do Estado. Com o auxílio do Tribunal de Contas do Estado, se o município tiver Tribunal de Contas, com o auxílio do Tribunal de Contas do município. É, nenhum do RN tem. São raríssimos os, os municípios que têm seu próprio Tribunal de Contas. Então está errado o item 4. O controle externo, na verdade, da, da Prefeitura, do município, é feito pela Câmara Municipal com o auxílio do Tribunal de Contas. Daí o erro do item 4, ficamos como correto na questão 4, a letra D de dado. Questão de número 5. Com relação à administração pública, considere: a administração pública, artigo 37 até o artigo 41. Administração Pública, do artigo 37 até o artigo 41. Com o um cuidado. Maior do mundo agora, com a mudança feita em 2019 pela emenda constitucional de número 103. Então, o capítulo da administração pública, que vai do artigo 37 até o artigo 41, sofreu substancial alteração em 2019, no final de 2019, por meio da emenda constitucional de número 103, que ficou conhecida como reforma previdenciária. Então, muito cuidado com essa emenda 103. Questão de número 5, com relação à administração pública, considere: item 1, é garantido. Ao servidor público civil o direito à livre associação sindical. Está correto? Sim. É garantido ao servidor público civil o direito à livre associação sindical. Gente, quem não pode se filiar a sindicato são os militares. Quem não pode ser filiado a sindicatos são os militares. Por militares, entendamos os membros da Marinha, do Exército, da Aeronáutica, da Polícia Militar e do Corpo de Bombeiros. São essas cinco instituições consideradas militares. Não podem os seus membros ser filiados a sindicatos. Podem ser filiados a associações de outra natureza que não sindical. Aos sindicatos. Não podem, tá? Já os servidores públicos civis podem, não precisa de lei nenhuma para regulamentar isso, é norma auto-aplicável e por aí vai. Primeiro item está correto. Segundo item é vedada a vinculação ou equiparação de quaisquer espécies remuneratórias para o efeito de remuneração de pessoal do serviço público. Vamos imaginar o seguinte: alguém chega e diz, Ei, vamos fazer o concurso para agente, escrivão. Da Polícia Civil do Estado do Rio Grande do Norte, que eu ouvi dizer agora que vão apresentar um projeto de lei atrelando, vinculando, equiparando o subsídio lá dos agentes escrivãos aos, aos delegados de Polícia Civil do Estado. Não existe essa possibilidade. Por quê? Porque isso está correto. A Constituição expressamente diz que é vedada, é proibida a vinculação ou equiparação de quaisquer espécies remuneratórias para efeito de remuneração de pessoal do serviço público. Item 2, correto. Item 3, é permitida a acumulação remunerada de dois cargos de professor quando houver compatibilidade de horários. A regra geral. Tanto vale isso para a administração direta como para toda a estrutura de administração indireta do país. A regra geral é que você só possa ocupar um cargo público. Excepcionalmente, é permitida a acumulação de dois. Quais? Dois de professor, é uma hipótese. Outra hipótese é um de professor com outro cargo técnico ou científico. Uma outra possibilidade é de dois profissionais da saúde com profissões regulamentadas. Essas três situações estão em um dos pontos mais cobrados em concurso público dentro do capítulo da administração pública. Em toda a aula nossa do IAP curso, seja no presencial, seja no online, eu digo, ó, oh, se você me disser que só tem três minutos para estudar administração pública, eu te diria, estude o artigo 37, inciso 16. O artigo 37, inciso 16 responde a esse item aqui. Então, nós temos três possibilidades no artigo 3716 de acumulação remunerada de cargos públicos. E uma delas é essa daqui. É permitida a acumulação remunerada de dois cargos públicos de professor quando houver compatibilidade de horários? É, é permitida. Está correto isso aqui. Tem outras possibilidades, mas essa daqui está correta. É permitida a acumulação remunerada de dois cargos públicos de professor quando houver compatibilidade de horários. Só abrindo um parênteses, além dessas três que eu acabei de mencionar, a Constituição também fala da figura do vereador, que a gente vai ter questões sobre, questão sobre o vereador. É possível também acumular a função de magistrado com magistério. É também possível acumular a função de membro do Ministério Público com magistério. Então, o cara pode ser promotor de justiça e professor? Pode. O cara pode ser juiz e professor? Pode. Tá? Além dessas que eu mencionei anteriormente. Então, item 3 está correto. Item 4, o servidor público, no exercício de mandato eletivo federal, não ficará afastado de seu cargo, emprego ou função. Imagina aí eu, policial rodoviário federal, sou eleito deputado federal. Necessariamente, não há exceção. Necessariamente eu vou ficar de licença da PRF. E vou receber apenas o subsídio de deputado federal. Tá bom, né? Então, eu necessariamente vou ficar de licença da PRF e vou atuar como deputado federal, recebendo apenas o subsídio de deputado federal. Não posso acumular, não posso acumular, não posso optar por remuneração, eu vou ficar como deputado federal, recebendo o subsídio de deputado federal e de licença da PRF. Então, o servidor público, no exercício de mandato eletivo federal, não ficará fachado. Ficará sim. Afastado do seu cargo, emprego ou função. O item 4 está errado em razão desse não. Ficamos como correta na questão de número 5. Letra A. De novo, letra A. Questão 6. O servidor público da administração direta, autárquica e fundacional, no exercício de mandato eletivo de vereador. Pronto, já para antecipar e a gente ser mais é, assertivo nas questões que restam agora. Vereador é o único, é o único, é o único, é o único cargo eletivo em que é permitida a acumulação remunerada com cargo efetivo. É o único vereador. E é imprescindível para tanto que haja compatibilidade de horários. Havendo compatibilidade de horários, o cara pode exercer o cargo efetivo dele e pode ser vereador. Então eu na condição de policial rodoviário federal, eleito vereador, posso exercer as duas atividades, posso, vou receber as duas remunerações, vou, para tanto é imprescindível que haja compatibilidade de horários, tá? Essa é a resposta que a gente deve ter. E se não houver compatibilidade de horários, Existe a possibilidade de eu optar pela remuneração do cargo efetivo. Se não houver compatibilidade de horários, o cara é auditor fiscal da Receita Federal, ganha 20 mil reais por mês, por exemplo, e é eleito vereador para uma cidade que paga oito. Então, ele vai ficar, não havendo compatibilidade de horários, ele vai ficar de licença do cargo de auditor, vai ficar de licença do cargo de auditor, vai exercer só o mandato de vereador, mas pode receber os 20 mil. Ele pode optar por receber a remuneração do cargo efetivo, que é a mesma solução adotada para o prefeito. O cara que é eleito prefeito, ele não pode acumular, mas pode optar pela remuneração do cargo efetivo. Visto isso, vamos embora. O servidor público na, da administração direta, autárquica e fundacional, no exercício de mandato eletivo de vereador, letra A. Perceberá as vantagens de seu cargo, emprego ou função, sem prejuízo da remuneração do cargo eletivo, havendo compatibilidade de horários, e possuir mais de cinco anos de exercício no cargo. Não tem isso. Não tem essa história e possuir mais de cinco anos de exercício no cargo, emprego ou função pública. Isso é migué. B. Ocorrendo afastamento do cargo, emprego ou função para o exercício do mandato eletivo de vereador, o tempo de serviço será contado para todos os efeitos legais, inclusive para promoção, para merecimento... Nem... Nem continue. Letra C. Em nenhuma hipótese poderá exercer de modo simultâneo o seu cargo, emprego ou função com o mandato de vereador. Pode, se houver compatibilidade de horários. E letra D, perceberá as vantagens de seu cargo, emprego ou função sem prejuízo da remuneração do cargo eletivo, havendo compatibilidade de horários. Letra D, a alternativa correta da questão de número 6. Questão 7. Um edital de convocação de concurso público continha, dentre outras, as seguintes regras. Vamos lá, edital do concurso. Primeiro item, o presente concurso será baseado exclusivamente no critério de títulos dispensado às provas. Pode isso? Não. Por que, que não? Porque o concurso ele pode ser até só de provas, mas só de títulos não. O concurso vai ser ou só de provas ou de provas e títulos. Então está errado quando diz que foi apenas com títulos. Item 1, um, elimina. Item 2, o prazo de validade do concurso será de dois anos, prorrogável uma vez por igual período. Quem trouxe isso foi o edital, tá? O edital estabeleceu dois anos. Tem algum problema? Tá certo. A gente está falando do edital. A Constituição diz que o prazo vai ser de até dois anos. Foi de dois anos. O edital estabeleceu dois anos. Se está em dúvida, deixa em stand-by. O item 1, um, o item 2. Item três. durante o prazo. É... Cadê, cadê? Durante o prazo improrrogável previsto no edital de convocação, aquele aprovado no concurso será convocado com prioridade sobre novos concursados para assumir cargo na carreira. E É mal assombrado, viu? Ah, não, ele pede o que é inconstitucional. Ufa! Ele pede o que é inconstitucional. O item 3 está correto? Está correto? Que eu digo que está de acordo com a Constituição? O item 2 também está, pessoal, de acordo com a Constituição. Então a letra D é a alternativa da questão 7. E aí deixa eu explicar bem o que é esse item 2. O item 2, vejam o enunciado da questão. Um edital de convocação de concurso continha que o prazo de validade desse concurso era de dois anos. O edital disse que o prazo foi de dois anos. Não poderia ser de dois, poderia ser de um ano e meio, poderia ser de um, não poderia ser mais de dois anos. Mais de dois anos. Gente, aí o final é, considerando o disposto na Constituição Brasileira, é inconstitucional o que está indicado apenas em... Aí eu pergunto a vocês, é inconstitucional estabelecer dois anos? Não. É inconstitucional. Não. A letra, o item 1 um é inconstitucional. Então o que pede a questão no final é marque o que é inconstitucional. O que é inconstitucional é o item 1 só. Por isso que a alternativa da questão 7 é a letra D. Tá bom? É bem interessante essa questão. É uma mistura de direito constitucional com raciocínio lógico. Certo? Então tome cuidado na hora de interpretar isso aqui. E outra coisa: é, cuidado com a visão de túnel que às vezes é comum. A gente querendo antecipar a questão. É, eu mesmo acabei de fazer isso, antecipando a questão, quando eu eliminei o item 1, pensando que lá no final iam pedir para marcar o que era correto, quando na verdade eu estava pedindo o que era inconstitucional. Então, cuidado com isso. Na verdade, eu fiz isso de propósito, para vocês poderem aí ter a observar. Vamos lá, questão de número 8. Considerando as previsões constitucionais sobre o Congresso Nacional, questão da Guarda Municipal, isso aqui é certeza, de Parnamirim. Sobre o Congresso Nacional, é certo afirmar que. Vamos que vamos. O Congresso Nacional é composto pela Câmara dos Deputados e pelo Senado Federal, com cada legislatura tendo a duração de quatro anos na Câmara e oito anos no Senado. Por caridade. Pedido de amigo. Toda aula teórica eu falo sobre isso. Mandato é uma coisa, legislatura é outra. Mandato é uma coisa, legislatura é outra. Legislatura sempre, sempre, qualquer que seja ou a Casa Legislativa. Sempre é de quatro anos. A legislatura para vereador é de quatro anos, para deputado estadual de, é de quatro anos, para deputado federal é de quatro anos, para senador é de quatro anos. A legislatura no Senado é de quatro anos. Por quê? Porque tem que ter eleição de quatro em quatro anos para senador. Agora, o mandato do senador é de oito anos. Foi o que essa letra A fez misturou legislatura e mandato. Errada a letra A. Letra B. O número total de deputados, bem como a representação por Estado e pelo Distrito Federal, será estabelecida por lei complementar, proporcionalmente à população, procedentes aos ajustes necessários no ano anterior às eleições, para que nenhuma daquelas unidades da Federação tenha menos de 10 ou mais de 80 e um deputados. Menos de 8 e mais de 70. 8,70. Quem tem menos tem 8, quem tem mais tem 70. Quem tem menos tem 8. Quem tem mais tem 70. Ei, mas deixa eu dizer uma coisa. O resto está tudo certinho, viu? O erro é só na parte numérica aqui. O resto está certinho. A definição é por lei complementar federal. Os ajustes devem para a prova, porque nunca foi feito. Desde 1993 nunca foi feito. Mas para a prova, os ajustes devem ser feitos no ano que antecede as eleições para que nenhuma das unidades tenha menos de 8 e mais de 70. Elimina a letra B. Letra C: O Senado Federal compõe-se de representantes dos Estados e do Distrito Federal, eleitos segundo o princípio proporcional de oito em oito anos. Não, é majoritário. Majoritário. Sistema eleitoral majoritário para o Senado Federal. Vou fazer agora um exercício de adivinhação. Na verdade, vocês vão fazer esse exercício. Pago aqui na hora que sair um chocolate do melhor que tiver ali. Hum. Dois, um batom e um serenata. Duas observações sobre essa história de que no Senado Federal é majoritário. Quais seriam as duas observações? Você quer deviar o que eu estou querendo que você diga? Duas observações em relação ao ser majoritário para o Senado. Vamos lá. Mais dez segundos. Duas observações sobre o ser majoritário no Senado. Primeira observação. O Senado é o único órgão do poder legislativo que adota. Majoritário. O Senado é o único órgão do Poder Legislativo que adota o sistema majoritário. O único: Câmara Municipal de Vereadores, Assembleia Legislativa, Câmara Distrital e Câmara dos Deputados é sistema proporcional. Então, o Senador é o único cargo do Poder Legislativo que é eleito pelo sistema majoritário de eleição. E a segunda observação é que é o majoritário por maioria simples. A segunda observação em relação a esse sistema majoritário para o Senado é, o que, é que é o majoritário por maioria simples. Majoritário por maioria simples. Majoritário por maioria simples. Em outras palavras, não tem possibilidade de segundo turno para senador. Não há possibilidade de segundo turno simples ou relativa, é. a maioria simples ou relativa. Não tem segundo turno para senador, não tem segundo turno para senador. O primeiro turno se resolve no primeiro domingo de outubro, se resolve. E fechando, letra D, que vai ser a correta. O Congresso Nacional composto pela Câmara dos Deputados e pelo Senado Federal, com cada legislatura tendo a duração de quatro anos. Isso, a legislatura sempre será de quatro anos. O mandato é que pode ser diferente, como é no caso do Senado, de oito anos. Questão de número 9. Segundo a Constituição Federal brasileira, no tocante às reuniões, aqui vai ser questão sobre o Poder Legislativo, no tocante às reuniões, é correto afirmar, letra A, a sessão legislativa só poderá ser interrompida para posterior aprovação do projeto de lei de diretrizes orçamentária. A sessão legislativa que nos interessa é a sessão legislativa ordinária. Ela vai de quando? Do dia 2 de fevereiro. Até 17 de julho. Retoma dia 1 de agosto e vai até 22 de dezembro. Pronto. A sessão legislativa referida no texto constitucional, sem usar a palavra ordinária, mas é a ordinária a sessão legislativa, vai de 2 de fevereiro a 17 de julho, de 1 de agosto até 22 de dezembro. É, no primeiro semestre, na verdade aqui, meados de, de abril, o presidente da República tem por obrigação que encaminhar para o Poder Legislativo, o Projeto de Lei de Diretrizes Orçamentárias, LDO. Projeto de Lei, P, projeto de, lei de Diretrizes Orçamentárias, quando aprovada, se torna a LDO. E essa, esse projeto de lei, quando chegar dia 17 de julho, ele já é para ter sido aprovado. O presidente manda em meados de abril, e quando chegar dia 17 de julho, ele já é para ter sido aprovado. Se não tiver sido aprovado... Não se interrompe a sessão legislativa. Não se interrompe a sessão legislativa sem aprovação do projeto de lei de diretrizes orçamentárias. Não se interrompe. Olha o texto como é reverso. A sessão legislativa só poderá ser interrompida para posterior aprovação. Não, não. Não se interrompe a sessão legislativa se não tiver sido aprovada a, a, o projeto de lei de diretrizes orçamentárias. Letra A, desse modo, é eliminada. Letra B, o Congresso Nacional reunir-se-á anualmente na capital federal de 28 de fevereiro a 21 de julho e de 1º de agosto a 23 de dezembro. Está errado, a resposta já está no quadro. 2 de fevereiro a 17 de julho, 1º de agosto até 22 de dezembro. Elimina a letra B. Letra C, a Câmara dos Deputados e o Senado Federal reunir-se-ão em sessão conjunta para, dentre outros assuntos, conhecer do veto e sobre ele deliberar. Pode marcar sem medo isso aqui. Processo Legislativo Constitucional, debate para a elaboração de leis ordinárias e leis complementares. Projeto aprovado nas duas casas do Congresso Nacional é encaminhado para o Presidente da República. E o Presidente da República tem duas possibilidades: ou ele concorda ou ele discorda. Se o Presidente da República concordar, o nome disso é sanção. Ele mesmo promulga e publica no Diário Oficial. Se o Presidente da República, todavia, discordar do projeto de lei, ele veta. Veto esse que tem que ser expresso e fundamentado num prazo de 15 dias úteis. Quando o Presidente veta o projeto de lei, esses motivos do veto são encaminhados ao Presidente do Senado Federal, que convoca o Congresso Nacional para que se reúna Câmara e Senado em sessão conjunta para apreciar o veto e dizer se mantém ou se derruba o veto presidencial Tem um prazo de 30 dias, inclusive, é, nessa, nesse, nesse tema de convocação para apreciação do veto e a derrubada do veto é por maioria absoluta. Eu sei que não deu tempo para vocês copiarem quase nada do que eu acabei de dizer, mas isso está no artigo 66 da Constituição, vale a pena dar uma lida. O artigo 66 é um dos artigos mais importantes quando se fala em processo legislativo constitucional, mas o que nos interessa saber aqui é que, de fato, a apreciação do veto é em sessão conjunta. A apreciação do veto é em sessão conjunta. Agora, detalhe, viu? Quando se fala em sessão conjunta, a gente pode ter a ideia falsa de que está todo mundo no mesmo ambiente físico e mistura deputados e senadores vão votar como se fosse uma coisa só. Não, não, não. A derrubada do veto, a derrubada do veto, a rejeição do veto é por maioria absoluta, mas essa maioria absoluta vai ser analisada em cada uma das casas. Então, para derrubar o veto, tem que ter maioria absoluta dos deputados federais e maioria absoluta dos. Senadores. Porque se não fosse assim, a Câmara dos Deputados ia engolir o Senado. Por quê? Muito maior. 513 deputados federais, 81 senadores. Então, para manter o equilíbrio, ainda que se fale em sessão conjunta, é maioria absoluta dos deputados federais e maioria absoluta dos senadores. Está correta então a letra C. Letra D. Cada uma das casas reunir-se-á em sessões preparatórias para a eleição das respectivas mesas para mandato de um ano, vedada a recondução para o mesmo cargo na eleição imediatamente subsequente. Começa quando? Dia 2 de fevereiro. Pode começar no dia 3? Exemplo: esse ano. Esse ano, dia 2 de fevereiro, esse ano que eu digo é 2020, que você está me assistindo aí, a gente está gravando em 2020. É, 2020, dia 2 de fevereiro, dia de dia né? de oferenda para lhe ofertar, está chegando o carnaval agora. Quem, aqui não tem ninguém que tenha brincado no Caju com sal, né? é, tem, é, um ou outro só que era o bloco que eu brincava. Na época do Carnatal. Era bom, velho. Era bom, era bom que sobe cheio. Se bem que eu não, eu não me lembro muita coisa, não, mas era, era sempre muito bom. Então, dia 2 de fevereiro, dia domingo, esse ano, caiu. Então começou no dia 3 de fevereiro. Vai para o dia útil, subsequente para a prova, segunda-feira é segunda -feira, dia útil no Congresso, tá? Para a prova, começou dia 3 de, de fevereiro. Mas no primeiro ano da legislatura. Que é o ano após a eleição, no primeiro ano da legislatura, nós vamos ter sessões preparatórias lá nas casas do Congresso Nacional para duas coisas. No primeiro ano da legislatura, nós vamos ter sessões preparatórias primeira, para dar posse a quem foi eleito. Por isso, por caridade, pedido de amigo, acabe com a ideia que todo mundo toma posse dia 1 de janeiro, tá? deputados federais e senadores tomam posse em fevereiro. Deputados federais e senadores tomam posse em fevereiro. Vale para deputado estadual também isso. Deputados federais e senadores, isso vale para deputado estadual também, tomam posse em fevereiro, dia 1 de fevereiro. Depois que os caras tomam posse, aí vai ter outras sessões para outra sessão preparatória para eleger as mesas de diretoras mesa diretora da câmara, presidente da câmara, vice, primeiro vice, segundo vice, primeiro secretário, segundo secretário, terceiro secretário, quarto secretário, mesa da câmara e mesa do senado. A mesa da câmara é composta por sete deputados eleitos por, pelos seus pares a, e mais os suplentes de secretários. A, a mesa do senado é composta por sete senadores e mais os quatro suplentes de senadores é, eleitos pelos próprios senadores. Então são parlamentares, tá? Não são funcionários que são eleitos, não, são parlamentares. Aí vem a resposta da questão. Essas mesas são eleitas para mandato de dois anos. Mandato de dois anos. Vedada de fato a recondução para o mesmo cargo na eleição subsequente. Vedada de fato a eleição para o mesmo cargo, a recondução para o mesmo cargo na eleição imediatamente subsequente. Aí você vai me dizer, e Rodrigo Maia? Que é o presidente da Câmara agora, nesse biênio e era também no biênio anterior. Por que, é que ele pode ser e o resto do mundo não pode? Na verdade, o Supremo entende que essa proibição de ser reconduzido para o mesmo cargo na eleição imediatamente subsequente só se aplica quando for dentro da mesma legislatura. Se mudar de legislatura, não tem problema nenhum, não. Então, o cara pode ser presidente da mesa da Câmara nos dois últimos anos de uma legislatura. E se ele for reeleito no seu Estado, ele pode novamente ser presidente da Câmara nos dois primeiros anos da legislatura seguinte e passar por conseguinte quatro anos seguidos? A resposta é sim. Por quê? Porque foram dois anos numa legislatura e dois anos na outra. Quatro anos dentro da mesma legislatura? De jeito nenhum. Não pode para o mesmo cargo. Se mudar de cargo, pode. Mas para o mesmo cargo, não pode. O erro da letra D, pela literalidade do texto constitucional, é um ano quando são dois. Letra E, a mesa do Congresso Nacional será presidida pelo presidente da Câmara dos Deputados. A mesa do Congresso Nacional é presidida pelo presidente do Senado Federal. O presidente do Senado é o presidente do Congresso. O presidente do Senado é o presidente do Congresso Nacional. Então, é errada a letra E. Resolvida 9. Questão de número 10. O poder legislativo brasileiro possui um conjunto de regras de organização bastante detalhado na Constituição da República. Considerando tal regime jurídico, assinale a alternativa correta. Letra A. O Congresso Nacional é a pessoa jurídica de direito público ao qual foi atribuída a competência legislativa federal. Meu filho, pessoa jurídica de direito público quem é a União, tá? Congresso Nacional, não. Quem é é a União. Congresso Nacional não. Elimina a letra A. Letra B. Cada legislatura tem duração anual. Cada legislatura tem duração de quatro anos. Cada legislatura tem duração de quatro anos. Aproveitando o ensejo, ó, não misturar sessão legislativa, que aí sim é análise do funcionamento durante o ano, com legislatura, que são quatro anos. Letra C. A gente pode afirmar, desculpem, a gente pode afirmar que durante uma legislatura tem quatro sessões legislativas ordinárias? Pode. A gente pode afirmar que durante uma legislatura tem quatro sessões legislativas ordinárias. Extraordinárias, a gente já não sabe quantas vão ter, porque vai depender de convocação por motivos que a Constituição define. Letra C é da competência exclusiva do Congresso Nacional resolver definitivamente sobre tratados, acordos ou atos internacionais que acarretem encargos ou compromissos gravosos ao patrimônio nacional. Quando eu falo sobre poder legislativo, logo na primeira parte da aula teórica eu digo, ó, oh, no âmbito nacional o nosso poder legislativo ele é bicameral. Como assim ele é bicameral? O Congresso Nacional, que é o Poder Legislativo Nacional, é composto pela Câmara dos Deputados e pelo Senado Federal. Bicameral é nesse sentido. São duas câmaras, a Câmara Alta e a Câmara Baixa. É uma referência que se faz à Câmara Alta, Senado, à Câmara Baixa, à Câmara dos Deputados. Então é bicameral nesse sentido. Porém, no que tange a existência de mesas de diretoras, no que tange a existência de regimentos, no que tange, sobretudo, que é o que nos interessa agora, a existência de competências, de atribuições, aqui nós temos três instituições. Como assim três instituições? Existem competências que são só da Câmara, Artigo 51. Artigo 51. E existem competências que são só do Senado, Artigo 52. E existem competências que são exclusivas do Congresso. Ainda que o Congresso seja Câmara e Senado, mas na prova é Congresso, artigo 49. Artigo 49. Cai bastante isso aqui, tá? Então, a é de leitura obrigatória e cada um no seu quadrado. Não basta eu saber que julgar o presidente da República por crime de responsabilidade é competência do Poder Legislativo. Eu preciso saber se é da Câmara, se é do Senado se é do Congresso. Não basta eu saber. Que aprovar tratados internacionais assinados pelo presidente da República é competência do Poder Legislativo. Eu tenho que saber se é da Câmara, do Senado ou do Congresso. E aqui eu já respondo à questão. Quem tem a competência de aprovar os atos internacionais que gerem cargos para o Brasil é o Congresso. Não é a Câmara individualmente, não é o Senado individualmente, é o Congresso Nacional. Então, a letra C é a alternativa correta. É da competência exclusiva do Congresso Nacional resolver definitivamente sobre tratados, acordos ou atos internacionais que acarretem encargos ou compromissos gravosos ao patrimônio nacional. Não, não lembro o inciso, mas acho que é o 8. 49... 49.8. Quem tiver com a Constituição Federal, olha aí para mim, por favor, só para confirmar. 49.8, eu acho. Que traz essa competência aqui. É no 49, você é a certeza. O inciso é que eu tenho. estou em dúvida ainda. Mas acho que é o 8. Artigo 49, inciso 8. 8 que eu diga é primeiro, tá? Você sabe o que eu acabei de misturar? É também uma técnica que a gente usa para poder fazer uma coragem com outros assuntos correlatos. Mentira, foi porque eu errei mesmo. Mas é, a competência do presidente da República de assinar os tratados é do artigo 84, inciso 8. Aí combina com o artigo 49, inciso 1. O presidente assina e manda para o Congresso. Tá? Então, quem assina é o presidente. Artigo 84, inciso 8. E aí manda Agora, também se não fosse no inciso 8, eu estou lascado, está né? sendo gravado. Mas é, inciso 8 combinado com 49, inciso 1. Pulando para a letra D, é da competência exclusiva da Câmara dos Deputados julgar anualmente as contas da presidência da República. Quem julga as contas do presidente é o Congresso. Quem julga as contas do presidente é o Congresso. Você pode apenas adicionar aí que o Congresso julga com o auxílio do Tribunal de Contas da União. Mas quem julga as contas do presidente é o Congresso não é a câmara individualmente, não é o senado individualmente, nem é o tribunal de contas quem julga, é o congresso com o auxílio do tribunal de contas da união. E letra E, os deputados e senadores são invioláveis civil e administrativamente, não, por quaisquer de suas opiniões, palavras ou votos, nesses casos podendo apenas ser responsabilizado penalmente. Artigo 53, artigo 53, deputados e senadores são invioláveis civil e Penalmente, por quaisquer de suas opiniões, palavras e votos. Imunidade material. Aplicável, inclusive, aos vereadores, só que no âmbito do seu município. O vereador tem uma delimitação geográfica, delimitação territorial, para efetivar essa prerrogativa. Questão de número 11. No tocante ao poder executivo, considere. Item 1. Um, será considerado eleito o presidente o candidato que é registrado por partido político obtiver a maioria absoluta de votos, computados os em branco e os nulos. Ó, a covardia é não computados, não computados os em branco e os nulos. Isso é típico, isso é típico do sistema majoritário por maioria absoluta. Sistema majoritário por maioria absoluta. Então, quem é que ganha a eleição. Para presidente da República, o cara que no primeiro domingo de outubro consegue mais da metade dos votos, tirando, não computados, os votos brancos e os nulos. Ou seja, sobram apenas os votos dos caras que se candidataram. Quando o cara sozinho tem mais votos do que todos os outros candidatos juntos, ele ganha a eleição em primeiro turno. Se nenhum candidato consegue essa maioria, aí tem uma eleição em segundo turno com os dois mais votados. Item 1, um, então, tá errado. Item um está errado. Item 1 está errado. Item 2. Se nenhum candidato à presidência da República alcançar a maioria absoluta na primeira votação, far-se-á nova eleição em até 30 dias após a proclamação do resultado, concorrendo os dois candidatos mais votados. A gente pensa que não, mas tem uma lá sombra na Constituição, que é uma referência que faz ao prazo para ser feito o segundo turno. Ainda está escrito lá 20 dias. Está errado de todo modo, porque aquele é falou 30. Lá está escrito 20 dias. Mas não era mais para estar tá escrito lá essa história dos 20 dias. Isso já era para ter sido retirado desde quando mudaram a Constituição há vários anos, dizendo que a eleição vai ser no primeiro domingo de outubro em primeiro turno e no último domingo de outubro em segundo turno, se houver. Você tem que pré definir de forma objetiva, primeiro domingo de outubro e último domingo de outubro. Mas, infelizmente, ainda tem lá uma referência a até 20 dias. Todo mundo está errado, porque aqui falou 30. Elimina a letra E, ou oh, a letra E, o item 2. E item 3, em caso de impedimento do presidente e do vice-presidente, ou vacância dos respectivos cargos, serão sucessivamente chamados ao exercício da presidência o presidente da Câmara, ok? O presidente do Senado, ok, e o do Supremo Tribunal Federal. Em caso de impedimento do presidente e do vice, a linha sucessória envolve essas três autoridades aí. O presidente da Câmara dos Deputados, presidente do Senado Federal, presidente do Supremo Tribunal Federal. Não é à toa que todos eles, e no caso do Supremo, até os ministros em geral, são brasileiros natos. Exatamente, porque podem chegar à presidência da República. Item 3 está correto. Item 4. O presidente e o vice-presidente da República não poderão, sem licença do Congresso Nacional, ausentar-se do país por período superior a 15 dias, sob pena de perda do cargo. Também está correto. Itens 3 e 4. Qual é? Tem? B. B de bola. 11B de bola. Essa questão 12, ela, confesso que eu acho ela um tanto quanto problemática. Dentro do conceito que é função típica e função atípica, mas apesar de ser problemática, nós não temos como errá-la, porque tem uma alternativa que você não tinha como fugir dela. Dentro da repartição funcional do exercício do poder estabelecida pela Constituição da República. Da separação dos poderes, da distribuição de atribuições entre Legislativo, Executivo e Judiciário, considera-se atípica a função atribuída. Atípica, imprópria, que não é da natureza do poder. Letra A. Ao Presidente da República, para sancionar, promulgar e fazer publicar as leis, bem como expedir decretos e regulamentos para sua fiel execução. O Presidente da República tem na sua função de gestor. Público análise sobre o processo legislativo, que ele teria a condição de, por exemplo, é, concordando, sancionar, promulgar e vetar. Mas você vai dizer, isso não é propriamente da natureza dele, então deixa em stand-by. Letra B, ao Senado Federal, a gente tem que marcar uma que é... Atípica, indiscutivelmente. Letra B, ao Senado Federal, para aprovar previamente, por voto secreto, após a arguição pública, a escolha dos chefes de missão diplomática de caráter permanente. Não, isso aqui é função do Senado, porque faz parte do papel fiscalizador que o Poder Legislativo desempenha. Então, aqui tudo bem, a gente elimina. Isso aqui é do, do Senado mesmo, não há o que discutir. A letra A é que ainda haveria alguma coisa. Letra C, à Câmara dos Deputados para autorizar, pela maioria absoluta de seus membros, a instauração de processo contra o presidente e o vice-presidente da República e os ministros de Estado. O entendimento se tem: Porra, a Câmara dos Deputados, ela não está julgando propriamente, ela está fazendo um processo, um juízo de admissibilidade, porque ela é a casa do povo. Então, ela tem que verificar se é o caso ou não de ter um processo contra alguém que representa também o povo enquanto presidente da República. Aí entende-se que isso aqui faz parte. Como? Ah, então ainda tem um coro, que são dois terços. Então, nem se discute. Perfeito, bem observado. E letra, letra D. Ao Senado Federal para processar e julgar os ministros do Supremo Tribunal Federal nos crimes de responsabilidade. Aqui é o Senado julgando. Aqui é o Poder Legislativo julgando. Aqui, indiscutivelmente, a é função atípica. O Senado Federal como competente para processar e julgar ministros do STF em caso de crime de responsabilidade, pessoal. Isso aqui é o impeachment de ministro do STF. Ministro do STF pode sofrer impeachment? Pode. Desde 2004 essa competência é do Senado Dezembro de 2004, promulgação da emenda 45 da reforma do Judiciário, tirou do Supremo a competência para julgar os próprios ministros por crime de responsabilidade e jogou para o Senado Federal. É função atípica do Senado, é uma função fora da sua natureza, julgar os ministros do STF. É essa a alternativa correta, não há mais o que discutir em relação às outras. E letra E, ao presidente da República para vetar projeto de lei total ou parcialmente. Aí você vai dizer, é, numa questão de prova, fiquei em dúvida na letra A. Letra A e letra E têm a mesma natureza. Então, se uma tivesse, se fosse, fosse marcada, a outra ter, teria também que ser marcada. Então, aí, como técnica de fazer questões, a gente teria como eliminar as duas, que elas têm a mesma natureza. E aí, fatalmente, nós chegaríamos à letra D. E aí vai uma dica para que você incorpore e leve para o resto da sua vida: você, para acertar uma questão, não precisa saber de todas as alternativas. Você não precisa ter a certeza absoluta de todas as alternativas para acertar a questão, sobretudo pela possibilidade de eliminação. Isso só não se sustenta muito com aqueles malassombros de questões que pede para você marcar o número de itens corretos. Ele não pede para dizer quais são os corretos, não. Eles estão são corretos quantos itens? Aí O cara pode errar e acertar, né? O cara pode dizer são dois e achar que é o primeiro e o segundo, quando na verdade os dois corretos são o terceiro e o quarto. Marukaba acertou, no que a gente chama no interior de bambo, né? E pode saber quase tudo e por conta do restinho que faltava errar a questão. Mas aí é, é menos utilizado essa forma de questões. Normalmente a gente consegue eliminar. 13. Considera as seguintes assertivas sobre o Poder Judiciário de acordo com a Constituição Federal. Poder Judiciário. Vamos a elas. Primeiro item: Somente pelo voto da maioria absoluta de seus membros ou dos membros do respectivo órgão especial poderão os tribunais declarar a inconstitucionalidade de lei ou ato normativo do poder público. Anotem aí do lado o artigo 97. Artigo 97. Artigo 97. Dois pontos o nome disso reserva de plenário artigo 97 reserva de plenário artigo 97 o nome disso é reserva de plenário engraçado um juiz sozinho monocraticamente singularmente individualmente julgando uma ação que foi proposta lá. Qualquer que seja, um habeas corpus, um mandato de segurança, por exemplo, ou outras ações, o juiz sozinho, ele pode, naquele caso concreto, atingindo a parte que entrou com a ação, atingindo, na verdade, as partes envolvidas na ação, ele pode declarar a lei inconstitucional. Pode deixar de aplicar a lei naquele caso concreto, por entender que ela ofende a Constituição. Porém, quando uma decisão dessa natureza, uma declaração de inconstitucionalidade, for tomada por um tribunal. Seja na sua compulsão plenária ou no órgão especial, o artigo 97 diz que essa decisão tem que ser por maioria absoluta. Parece um tanto quanto incongruente. Um juiz sozinho pode dizer que é inconstitucional. Um desembargador sozinho não poderia. Uma turma não poderia. Teria que ser a maioria absoluta do pleno ou maioria absoluta do órgão especial. O nome disso é reserva de plenário. Então, a partir de agora, a gente leva isso para prova. Tem algumas exceçõeszinhas, mas aí são muito específicas para a carreira jurídica. Nos demais cargos, pode considerar isso. Para que um tribunal declare uma lei inconstitucional, ele tem que fazê-lo por maioria absoluta, do pleno ou do órgão especial. E o que danado é órgão especial? Órgão especial, não coloque o que eu vou dizer do jeito que eu vou dizer na prova subjetiva, não, pelo amor de Deus. Mas órgão especial é um tribunalzinho dentro do tribunalzão. O Tribunal de Justiça de São Paulo tem centenas de desembargadores. Já pensou que ia é reunir esse povo todinho para julgar um feito? O que é que se faz em tribunais grandes? Você cria um órgão especial. É, é como se fosse uma mini corte dentro da corte grande. É uma, um mini tribunal dentro do tribunal maior. Só é possível criar órgão especial. Em tribunais com mais de 25 julgadores. Consultem isso no artigo 93, inciso 5. Artigo 93, inciso 5. A história de órgão especial. Então a gente consegue compreender bem essa história de órgão especial com 93,5. Só pode ser criado órgão especial em tribunais com mais de 25 julgadores. Esse tribunal vai ter, no máximo, 25 e no mínimo, 11. Esse órgão especial vai ter, no máximo, 25 e no mínimo, 11. Metade por antiguidade, metade por eleição. E vão ter as competências é, jurisdicionais e administrativas do Pleno. Tudo isso está no artigo 93, inciso 5. Aí a gente junta com o artigo 97 para poder compreender bem esse item 1. Está correto então, né? Somente pelo voto da maioria absoluta de seus membros ou dos membros do respectivo órgão especial poderão os tribunais declarar a inconstitucionalidade de lei o ato normativo do poder público. Certo? O item 1. Um. O item 2. O ato de disponibilidade do magistrado por interesse público fundar-se-á em decisão por voto da maioria... Absoluta do respectivo Tribunal ou do Conselho Nacional de Justiça, assegurada ampla defesa. Um juiz pode ser removido de um local para outro contra a sua vontade? Pode. Maioria absoluta, interesse público. Um juiz pode ser posto em disponibilidade, ficar boiando, recebendo proporcional ao tempo que ele tem lá na condição de magistrado? Pode, como punição, viu? Como punição, num processo administrativo, como punição. Não é demitido, por causa da vitaliciedade, ele não pode cair é, num processo administrativo. Mas, como punição, ele pode ser posto em disponibilidade, como pode ser removido de um local para outro. Maioria absoluta, interesse público presente. Atenção, você que está me vendo aí no YouTube, atenção, vocês que estão em sala agora. A emenda constitucional 103 de 2019, a reforma previdenciária tirou da Constituição a aposentadoria compulsória dos magistrados. A aposentadoria compulsória punitiva. Tiraram. A aposentadoria por interesse público. Era nos mesmos termos aqui. Interesse público e decisão por maioria absoluta. Não tem mais isso previsto na Constituição. Nós temos um exemplo aqui no Rio Grande do Norte: dois desembargadores do Tribunal de Justiça, envolvidos naquela questão dos precatórios, que foram punidos com a aposentadoria compulsória. Punição pelo CNJ, maioria absoluta, interesse público envolvido. Não há mais essa previsão na Constituição Federal. Desde novembro de 2019. Não há mais essa previsão na Constituição Federal. Mas para pôr em disponibilidade e para remover, a. Ah, nesses termos aqui do item 2, está correto. Item 3, lei ordinária de iniciativa do STF disporá sobre o estatuto da magistratura observados os princípios estabelecidos na Constituição Federal. Não é lei ordinária, é lei complementar. Artigo 93, caput. Artigo 93, caput. Não é lei ordinária, é lei complementar. Não é lei ordinária, é lei complementar que diz isso aqui. Então está errado o item 3, corretos. Item 1 e 2, letra A. Gente, é, quando eu digo que não é lei ordinária, é lei complementar, é porque está escrito na Constituição, no artigo 93, a referência à lei complementar. Uma brincadeira que eu sempre falo e vale a pena você entender dessa maneira, que. Quando alguma coisa disse, quando a Constituição disser que determinado assunto é tratado por meio de lei complementar, nem adianta brigar. É o que está posto ali e acabou-se. Por que, que é lei complementar? Porque sim, porque está escrito na Constituição desse jeito, porque está dessa forma lá no texto da carta e acabou-se. Então, esse é um assunto que é tratado por meio de lei complementar. 14. São princípios institucionais do Ministério Público, aqui não tem o que arrudear, não. Unidade, indivisibilidade e independência funcional. Unidade, indivisibilidade e independência funcional. O pessoal que vai fazer Guarda Municipal de, de, de São Gonçalo, atenção para isso. Unidade, indivisibilidade e independência funcional. Dificilmente, muito improvável, pouquíssimo improvável, que eles é, perguntem o que é que significa cada um deles, mas cuidado para não misturar esses princípios com as garantias. Garantias que os membros da magistratura e os membros do Ministério Público têm. Outra coisa, o que é a garantia vitaliciedade, é garantia inamovibilidade, é garantia irredutibilidade de subsídios, é garantia. Aqui é princípio da instituição Ministério Público. Unidade, indivisibilidade, independência funcional. 14, letra B de bola. E a 15, nossa saideira, falar em saideira. 15 Considere as afirmativas abaixo é, sobre a disciplina constitucional da segurança pública. Por favor, quem for fazer concurso da área de segurança pública, no sentido geral da palavra, polícias, guardas municipais, sistema prisional, que agora é chamado de polícia penal, todos que caem à segurança pública, seja craque no artigo 144. Leia, releia o artigo 144. Se você puder escrever ele sem olhar, sem olhar, seja craque no artigo 144, porque a possibilidade dele cair nas provas de segurança pública é muito grande. E ele é um artigo pequeno, é um artigo curto e recentemente alterado, né? com a criação das polícias penais. Polícias Penais Federal, Distrital e Estaduais, que são os agentes penitenciários. Hoje tem natureza constitucional a Polícia Penal. Então, questão de número 15. Considere as afirmativas abaixo sobre a disciplina da segurança pública. Primeiro item: a Polícia Federal. Entre outras finalidades, destina-se a apurar infrações penais contra a ordem política e social ou em detrimento de bens, serviços e interesses da União ou de suas entidades autárquicas e empresas públicas, assim como outras infrações cuja prática tem a repercussão interestadual ou internacional e exige a repressão uniforme, segundo se dispuser em lei. Parece estar está correta. Aqui a gente está falando das competências da PF. Entre essas competências, entre outras finalidades, ela vai apurar infrações penais contra a ordem política ou social, sim. Lembra da facada de Jair Bolsonaro? Crime político, vai estar na alçada da PF. Ou, em detrimento, gerando dano, prejuízo, em detrimento de bens, serviços e interesse da União. E quando ele fala que da União, ele está falando da administração direta da União, ou de suas entidades autárquicas, como é o caso do INSS. E. Empresas públicas, como é o caso dos Correios. É, voltando a dizer que nós estamos gravando essa aula, eu queria hoje, hein? 14 de fevereiro de 2019. Ontem. 2020. É, queria saber se vocês estavam ligados. 2020. Ontem, é, lá em Vitória, no Espírito Santo, o pau comeu. E os caras meteram, uma, um vagabundo lá, meteram fogo, bala, pedra, numa, num carro dos Correios. Quem é que vai investigar? Polícia Federal. Tenho certeza que os caras levaram uns carão lá. Não era para pegar o carro do Correio. Ou, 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 tenho certeza que a orientação era para deixar. Pega os outros, mas correu não. Pega Sociedade de Economia Mista. Correios não. Por quê? Porque abre uma vertente de investigação pela Polícia Federal. Se fosse um carro da Petrobras passando lá, aí seria Polícia Civil que investigar, e os caras tivessem tocado fogo lá no carro da, da Petrobras. Crimes, via de regra, contra a sociedade de economia mista federal, não é competência da Polícia Federal investigar. Por quê? Porque não está expresso na Constituição. Aí vai para a Polícia Civil. Agora, se for um crime contra a Petrobras, um crime contra o Banco do Brasil, aí continua a leitura, cuja prática tem a repercussão interestadual ou internacional e exige a repressão uniforme, segundo se dispuser em lei, aí sim... A PF atua. Aí sim, a Polícia Federal atua. Então, se fosse, por exemplo, uma quadrilha que está roubando Banco do Brasil aqui no Rio Grande do Norte, na Paraíba, em Pernambuco, aí sim, repercussão interestadual e precisa de uma repressão no mesmo patamar. Uma repressão uniforme, a PF vai atuar. Item 1 está correto. Item 2. Os municípios poderão constituir guardas municipais destinadas à proteção de seus bens, serviços e instalações, conforme dispuser a lei complementar. Dói ouvido quando fala lei complementar, conforme dispuser a lei. Não é lei complementar. Por que não é lei complementar? Porque não está escrito lei complementar, só por isso. Não está escrito lei complementar. Sobre guarda, então está errado o item 2. Sobre guarda municipal, na prova de direito constitucional, do, três coisas a gente tem para acertar qualquer questão sobre ela. Primeiro, envolve os municípios poderão, não é deverão, é poderão. Então o município não é obrigado a criar uma guarda municipal. O município cria se quiser. Ele não é obrigado a criar guarda municipal. Segunda coisa, a criação não depende da população. A criação de guarda municipal não depende da população do município. A criação de guarda municipal não depende da população do município. Assim, você está me dizendo que, mesmo sendo um município muito pequenininho, com pouca população, pode ser criada a guarda municipal. É isso que eu estou dizendo: pode ser criada guarda municipal. Então, não depende da população do município. E a terceira coisa é a competência prevista na Constituição, que é essa daqui: proteger bens, serviços e instalações dos municípios. A regulamentação não é por lei complementar, é por uma lei ordinária. Lei ordinária, que quem vai fazer concurso para a guarda tem que estudar. É o Estatuto da Guarda. O Estatuto da Guarda é uma lei ordinária federal. O Estatuto da Guarda é uma lei ordinária federal. Tá? O Estatuto Federal é uma lei ordinária. Aí cada lei orgânica vai definir qual é o tipo de norma que vai ser adotada no município. O Parnamirim foi uma lei complementar. A criação da Guarda Municipal lá, porque a lei orgânica de lá sim estabeleceu. Mas no âmbito federal, no âmbito federal, a lei que regulamenta, a lei que traz as diretrizes gerais de funcionamento das guardas municipais é uma lei ordinária. Nada impede que a lei orgânica do município diga que lá vai ser necessária uma lei complementar. Não tem problema nenhum se o município assim estabelecer. Item 3. Ressalvada a competência da União, cujas funções de polícia judiciária são exercidas com exclusividade pela Polícia Federal, incumbem às polícias civis, subordinadas aos governadores de estados, distrito federal e territórios, e dirigidas por delegados de polícia de carreira, as funções de polícia judiciária e apuração de infrações penais, exceto as militares. Juntou um bocado de coisa, mas está certo. Correto. A competência da polícia civil é, é, é remanescente. Então, o que não é competência da, da União, não é objeto de investigação da PF, nem é dos crimes militares que investiga é a polícia civil. Só que essa história de ser remanescente não significa dizer que é pouco, não, viu? É a grande maioria dos casos. Item 4. A segurança viária exercida para a preservação da ordem pública e da incolumidade das pessoas e do seu patrimônio nas vias públicas compete, no âmbito dos estados, do Distrito Federal e dos municípios, aos respectivos órgãos ou entidades executivos e seus agentes de trânsito estruturados em carreira na forma da lei. Segurança viária, primeira consideração, faz parte do capítulo da segurança pública e veio por emenda. Não estava na Constituição quando ela foi feita. Não lembro se foi no concurso da PRF. Acho até que foi. Ou foi um outro concurso para a área de segurança pública delegada? Não lembro qual foi. Mas teve um concurso recente, agora 2018-2019, que colocou o seguinte: é, a segurança viária está na Constituição por manifestação do Poder Constituinte Originário? Não. Ela veio depois. Ela veio por emenda constitucional. Então, segurança viária foi inserida por emenda constitucional. A segurança viária envolve o quê? Educação. Fiscalização e engenharia, educação, esse é o tripé. Educação, fiscalização e engenharia. Educação, fiscalização e engenharia. E o objetivo final dela é possibilitar que a gente saia daqui com... Agora, terminando essa aula, a gente saia daqui e vá para o nosso destino de forma mais rápida e segura possível. O que é isso? Mobilidade urbana eficiente. Mobilidade urbana eficiente. Tem essa expressão na Constituição, viu? Mobilidade urbana eficiente. E essa segurança viária é desenvolvida nos estados, no Distrito Federal e nos municípios pelos órgãos executivos de trânsito. É, dando nome aos bois, órgão executivo de trânsito do Estado é o Detran. Órgão executivo de trânsito do Estado é o Detran. Do município, aí o nome varia de município para município. Natal é a STTU, que desempenha esse papel. Então, o item 4 está correto. Qual foi a alternativa, hein? Itens 1, 3 e 4, letra D de dado. E com isso a gente encerra nosso Happy Hour. Meu beijo no coração de cada um de vocês, aí do YouTube, vocês aqui de sala também. Ficamos sempre à disposição. Qualquer dúvida, continuarei aqui para tirá-las.